Oração a Santo Antônio. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Queridos amados irmãos, rezemos esta oração a Santo Antônio, que você possa suplicar a intercessão deste santo diante das tribulações, que você possa pedir a ele a intercessão sobre a sua família, sobre o seu trabalho, sobre todas as áreas da sua vida. Peça a ele libertação e cura de todo o mal, seja um mal físico ou espiritual. Que o Senhor nos dê sabedoria para pedir aquilo que necessitamos nesta oração. Rezemos com muita fé. Eis aqui a cruz do Senhor, fugi potestades inimigas, o leão de Judá, descendente de Davi, tem vencido. Aleluia! A vós, Antônio, cheio de amor a Deus e aos homens, que tivestes a sorte de estreitar entre teus braços ao menino Deus. A ti, cheio de confiança, recorro na presente tribulação que me acompanha. Digo o problema que o aflige. Peço-te também por meus irmãos mais necessitados, pelos que sofrem, pelos oprimidos, pelos marginalizados e aqueles que hoje mais necessitam de sua proteção. Fazei com que nos amemos todos como irmãos e que no mundo haja amor e não ódio. Ajudai-nos a viver a mensagem de Cristo. Vós, em presença do Senhor Jesus, não cesses de interceder a Ele, com Ele e por Ele, a nosso favor, ante o Pai. Amém. Ato de consagração a Santo Antônio. Ó grande e bem-amado Santo Antônio de Pádua, vosso amor a Deus e ao próximo, vosso exemplo de vida cristã, fizeram de vós um dos maiores santos da Igreja. Eu vos suplico tomar sob vossa proteção valiosa minhas ocupações, empreendimentos e toda a minha vida. Estou persuadido de que nenhum mal poderá me atingir enquanto eu estiver sob vossa proteção. Protegei-me e defendei-me, pois sou um pobre pecador. Recomendai minhas necessidades e apresentai-vos como meu medianeiro a Jesus, a quem tanto amais. Por vosso mérito, ele aumente minha fé e caridade, console-me nos sofrimentos, livre-me de todo o mal e não me deixe sucumbir na tentação. Ó Deus poderoso, livrai-me de todo o perigo do corpo e da alma. Auxiliado continuamente por vós, possa viver na cristandade e santamente morrer. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso. De onde há de vir a julgar os vivos e os mortos, creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Santo Antônio de Pádua, rogai por nós. Que alegria, amados irmãos, rezarmos esta oração a Santo Antônio de Pádua, que ele possa interceder por todos nós, que Deus nos abençoe. Um forte abraço e até a próxima oração.